tarde a todos e a todas. Bem-vindos à terceira aula do nosso curso de extensão, o curso Sérgio Mascarenhas, Políticas Públicas e a Qualidade da Educação Brasileira. Esse é um curso organizado e realizado pelo Polo Ribeirão Preto, do Instituto de Estudos Avançados da Universidade de São Paulo, do qual eu sou o atual coordenador. E o trabalho desse curso, né, a organização mais específica, faz parte do trabalho da Cátedra Sérgio Henrique Ferreira de Políticas Públicas para Cidades de Médio Porte, que tem como titular professor Mozar Neves Ramos, que é o idealizador desse curso de extensão, né? Então, vão os agradecimentos de praxe ao Mozar, ao nosso time do IEA, que está aqui no backstage, nos ajudando a realizar o evento. E, obviamente, a nossa professora de hoje, nossa convidada, Marisa Abreu, que o Mozar vai apresentar em breve. Eu queria só aproveitar esse momento para lembrar a todos os participantes, né, que esse foi um curso criado durante uma pandemia, então ele foi idealizado para realização no modo online, né? Então, caso a gente não optasse pelo formato online, o curso provavelmente não seria realizado neste momento, então decidimos por criá-lo mesmo assim, para manter-nos engajados e discutindo questões tão importantes quanto estas relacionadas à educação. E a realização de um curso em modo online, suponho que vários dos participantes são professores, tiveram experiências com esse novo modo de ensinar, tem seus prós e contras, né? Então, entre os contras, eu também dou aula, acho que sofremos com isso, a participação, aquela interação pessoa a pessoa, né, fica bastante limitada nesse modo online. Mas, por outro lado, a gente ganha bastante em abrangência, né? Então, o curso hoje tem mais de 300 inscritos, e basicamente de todas as regiões do país, coisa que provavelmente seria impensável para o modo tradicional presencial, né? Se estivéssemos no modo presencial, provavelmente estaríamos com o público restrito à região de Ribeirão Preto, onde as pessoas poderiam se deslocar toda semana para vir até aqui, participar das aulas, né? Então, eu peço a vocês a paciência, né, com o modo online. A gente sabe como é que é, né, trabalhar com isso, na questão das perguntas, das discussões e também, obviamente, na familiarização com a plataforma em que o curso está sendo realizado, né? Então, existe no mercado, ao longo do último ano, apareceram várias plataformas para realizar atividades online. O nosso grupo aqui do IEA teve bastante experiência na organização de eventos remotos, e depois de testar várias dessas plataformas, incluindo aí o Google Meet, Teams, da Microsoft, né? A gente acabou decidindo por realizar o curso nesta plataforma do Zoom, né, por conta de suas ferramentas que estão aqui disponíveis, né? Então, é normal a gente ter um pouco de dificuldade para entrar, a gente ficar em dúvida onde faz as perguntas e tudo mais, mas isso vai melhorando à medida que as aulas forem acontecendo. Então, peço a vocês que a gente trabalhe junto para que esse uso da plataforma fique cada vez mais tranquilo para todos, né? Então, as perguntas, por favor, escrevam na barra inferior, tem um botãozinho escrito QIA, tá certo? Com um balãozinho. Por favor, coloque as perguntas ali. Normalmente o chat, né, que seria uma opção, fica muito congestionado durante a aula, porque as pessoas vão comentando e conversando e dando opinião, o que é ótimo, né? Mas para a gente poder achar as perguntas, por favor, escreva a pergunta no botão de Q&A, né? Então, na barra inferior, há no centro, né, um conjunto de botões, né? Tem um de participantes, você pode ver quem está na sala clicando no botão de participantes, tá certo? Aparece todo mundo que está na sala. E ao lado desse botão tem um Q&A. Então, por favor, escreva sua pergunta nesse botão e a gente vai tentar, dentro do tempo aí mais ou menos estabelecido para a aula, direcionar as perguntas para a nossa convidada. Tá bom? Então, eu desejo a todos uma excelente aula hoje. Mozart, por favor, a palavra está com você. Muito obrigado, Antônio. Eu acho que foram bem pertinentes essas suas observações. Seria muito melhor, não é, se todos nós estivéssemos no mesmo ambiente, né, podendo ter uma discussão muito mais rica, mas foi possível fazer. E estamos trabalhando, inclusive, vendo a possibilidade, até porque a gente tem acompanhado as observações de vocês no chat, tudinho, vendo como é que a gente pode melhorar. Na última aula, que foi a da Priscila,
alguém colocou e outros acompanharam, deveria aumentar a interação entre os alunos, entre alunos, entre aspas, vocês são já profissionais da educação, né, que estão conosco construindo esse curso, que é um curso gratuito, com direito a certificado da USP, do Instituto de Estudos Avançados, e nós estamos pensando na possibilidade, estamos pensando para ver se é viável ainda, de ter talvez uma aula extra onde a gente traga vocês todos para o Zoom e criar uma sala de debate onde a gente possa trazer os pontos principais, talvez, que foram levantados ao longo das quatro primeiras aulas. Vamos ver, a gente está analisando, queríamos ouvir as sugestões de vocês. Eu vi também já agora a Ana Matilde colocando como é que eu posso acompanhar as aulas, gravar as gravações das aulas. Pode entrar na plataforma do IEA, a gente vai colocar mais uma vez para vocês ao longo da apresentação, e lá todas as aulas, os conteúdos, as apresentações. Por exemplo, a Marisa já nos mandou, né, a apresentação dela. Então, isso vai ficar na plataforma para que vocês possam ter acesso. Bom, mas vamos lá. Desculpe aqui a minha cachorrinha, essas coisas fazem parte. Desculpa. Mas, então, já que enquanto você faz, eu vou só lembrar, pessoal, vou pedir ao nosso staff aqui, o pessoal do IEA, vocês, por favor, os participantes, vocês fiquem de olho no chat. O nosso pessoal vai, de tempos em tempos, colocar no chat o link que você pode acessar as aulas anteriores já gravadas e o material que já foi disponibilizado, tá? Vou pedindo aqui para a Thaís e para o Rafa, de tempos em tempos, colocarem no chat o link para o material, assim vocês podem acompanhar o que já foi feito, tá bom? Olha, a Thaís acabou de colocar agora no chat, vocês entrar no chat, agora tem um link com a playlist das aulas que já aconteceram. Bom, mas vamos lá agora. Em primeiro lugar, agradecer muito a você, Marisa Abreu, minha querida amiga, uma amiga de longas datas, nos conhecemos há pelo menos uns 20 anos, que a gente vem acompanhando um trabalho do outro. Eu tenho uma profunda admiração por você, Marisa. Eu acho que quem conhece e acompanha a educação brasileira, particularmente no campo do financiamento da educação, não é só o Fundeb, é a sua visão que você construiu ao longo desses anos sobre o financiamento da educação. Eu tenho sempre em você a minha referência, né? A sua experiência como gestora, você foi secretária municipal de Caxias, né? Na oportunidade presidiu a Undime do Rio Grande do Sul, né? Posteriormente você foi secretária de Educação do Estado do Rio Grande do Sul. Durante muitos anos, Marisa deu uma assessoria direta ao Congresso Nacional na área da educação. Hoje está assessorando os prefeitos, né, a Frente Municipal dos Prefeitos. A Undime ainda procura demais a Marisa para tratar dessas questões vinculadas ao financiamento. Então, quando nós pensamos no eixo do financiamento e Fundeb, você, Marisa, foi a primeira pessoa que nós pensamos. E queria, nesse momento, já agradecer a sua disponibilidade, o seu tempo e a sua experiência para nos ajudar nesse momento tão complexo, como falávamos um pouco antes, né, do cenário atual, né, que a pandemia, de alguma maneira, está trazendo para os gestores. E eu tenho absoluta certeza que a sua experiência vai ajudar muito aos gestores todos, os quase 300, um pouco mais de gestores que estão acompanhando o nosso curso. Por favor, Marisa, seja bem-vinda e, mais uma vez, muito obrigado. Olha, eu é que agradeço pelo convite ao professor Antônio, ao professor Mozart. É uma satisfação compartilhar esse momento com vocês. E eu admiro muito também, Mozart, a gente não sai da batalha, né? Muda de lugar, mas continua na batalha, né? Eu, como tu disseste, eu passei por esses cargos executivos nomeados, mas eu comecei na sala de aula. Eu fui professora da rede de educação básica
privada e pública no Rio Grande do Sul, fui sindicalista daquelas de comando de greve, né? Lá no final dos anos 70, início dos anos 80, quando no período da luta pela redemocratização do país, onde as greves eram muito mais maciças, né? muito mais participação. E depois, como eu estava dizendo antes, eu sentei dos dois lados da mesa. Eu primeiro fui sindicalista, depois fui secretária de município e de estado. E eu acho que isso vai dando para a gente a obrigação de ter uma visão mais completa do processo, né? Não ficar restrito a um único ponto de vista. Sem dúvida, depois que eu fiz o concurso para a consultoria legislativa da Câmara, eu me distanciei da sala de aula estrito senso, né? E o meu trabalho na consultoria da Câmara era assessorar todos os parlamentares, independente de partido político, justamente na elaboração da legislação educacional. Então, a gente termina centrando mais a atenção no financiamento, na gestão, no planejamento, do que no pedagógico estrito senso, né? No currículo, no sistema de avaliação. Então, eu fiquei com essa tarefa mais geral da gestão educacional, né? Vamos lá, o pedido que vocês me fizeram foi o Fundeb e o financiamento à educação. Então, eu queria começar dando algum dado aqui, um dado sobre a importância do Fundeb no financiamento à educação básica pública brasileira, né? Nós temos como fonte o mínimo da receita de impostos vinculados pela Constituição, que para os municípios e para os estados é no mínimo 25%. O Fundeb, que é a sequência do Fundef, do antigo Fundeb, que é o 3.0, né? É o Fundo 3.0, é uma redistribuição, né, de parte desses recursos vinculados. O salário educação, que é uma contribuição social que o governo federal arrecada, fica com 40% arrecadado e repassa 60% para cada estado onde esse recurso foi arrecadado. As transferências legais e voluntárias da União, por exemplo, a merenda, né? O Programa Nacional de Alimentação Escolar é uma transferência legal, mas o tempo de aprender, por exemplo, é uma transferência voluntária da União, né? E, mais recentemente, uma lei de 2013, os recursos provenientes da exploração de petróleo e gás natural, ou seja, os royalties. Para a gente ter uma ideia da importância do Fundeb, de acordo com um dado da Consultoria de Orçamento e Fiscalização Financeira da Câmara dos Deputados, CONOF-CD ali, em 2018, o Fundeb correspondeu a 63% do total de receitas destinadas ao financiamento à educação básica pública, né? E, segundo o Todos pela Educação, a 45% de todo o investimento público na educação básica. Então, porque além dos impostos vinculados, tem outras receitas. Ou seja, nós estamos falando de uma parcela muito significativa dos recursos destinados à educação básica pública. Eu sempre começo com esse quadro, Fundef, Fundeb, Novo Fundeb, para chamar a atenção de quem está nos ouvindo do seguinte: no primeiro fundo, que foi o Fundef, só teve uma proposta de emenda constitucional, que foi a do Executivo. Ela tramitou quase um ano e se transformou na emenda constitucional 14. 12 dias depois da emenda promulgada pela mesa do Congresso, o governo federal, o executivo, mandou um projeto de lei de regulamentação do fundo, que se transformou na Lei 9.424, em 24 de dezembro. Já no Fundeb anterior, no antigo Fundeb, tinham várias propostas de emenda à Constituição tramitando no Congresso, mas o debate de iniciativa de parlamentares, né? Mas o debate só ganhou fôlego, só ganhou consistência quando o governo federal enviou a sua proposta de PEC, que foi enviada em 2005, a PEC 415. Essa PEC foi mais polêmico o debate. Na primeira, viu, eu acho que quem ia perder não se deu conta que ia perder, não reagiu tanto. Na construção do Fundeb, todo mundo já sabia que tinha ganhos, tinha entes federados que ganhavam recursos, entes federados que perdiam. Foi mais complicada a discussão no processo legislativo. Se transformou na Emenda Constitucional 53, olhem só, promulgada dia 19 de dezembro, para entrar em vigência 1º de janeiro de 2007, senão não ia ter fundo no ano seguinte, né? O governo federal foi obrigado a editar uma medida provisória entre o Natal e o Ano Novo para regulamentar o Fundeb, para ele entrar em vigor
no dia 1º de janeiro, que foi transformada, essa medida provisória, na Lei 11.494. O que, que aconteceu agora com o novo Fundeb? Não teve PEC do Executivo, teve PEC no, na Câmara, PEC no Senado, mas o Executivo não tomou a iniciativa de mandar nenhuma proposta de emenda constitucional ao Congresso. O debate foi bastante tenso também. Imaginem que a PEC original é de 2015 e a emenda só se transformou em emenda em 2020. Foram mais de 5 anos de debates no Congresso Nacional, né? A emenda 108, de 26 de agosto do ano passado. Também não teve projeto de lei de regulamentação originário do Executivo Federal. Teve um projeto na Câmara, um projeto no Senado. A votação desse projeto foi concluída 17 de dezembro do ano passado. O Executivo sancionou, sem veto nenhum, no dia 25 de dezembro, no dia do Natal, para entrar em vigência dia 1º de janeiro de 2021. Então, por que, que eu faço questão de trazer esse quadro? É que na implementação do Fundeb, o governo federal tem uma enorme responsabilidade, né? E ele não tendo participado de forma mais presente, mais ativa do debate, isso está gerando um monte de dificuldades na implementação do novo Fundeb, né? Olha, pessoal, no debate no Congresso teve de tudo. Teve quem propusesse um fundo só de âmbito nacional, teve proposta de aumentar as receitas que compõem o fundo, teve propostas dos mais variados tipos que vocês possam imaginar. Mas terminou, no bom senso, se chegando ao seguinte: continuam sendo, como nos dois fundos anteriores, 27 fundos estaduais de natureza contábil, continua o Fundeb novo, o atual Fundeb, sendo constituído exatamente pela mesma seita de receitas de impostos, né, do Fundeb anterior, está ali descrito, não vou ler, né? A redistribuição desses recursos no interior de cada estado, por exemplo, entre a rede estadual e as 645, é isso? Redes municipais do estado de São Paulo são feitas pelas matrículas. Esse dinheiro não sai de dentro de cada estado, ele é transferido entre os entes federados no interior de cada estado pela matrícula observada a área de atuação prioritária de acordo com a Constituição Brasileira. Ou seja, o que, que isso quer dizer? Matrícula de ensino médio em rede municipal não conta, matrícula de educação infantil na rede estadual não conta, né? E além das matrículas nas redes públicas, isso aqui foi super controverso na lei de regulamentação, né? Tinha a questão das conveniadas, né? Das instituições privadas sem fins lucrativos conveniadas, esgarça o debate ideológico, né? Aqueles que defendem recurso público só para a escola pública queriam tirar todas as conveniadas, e aqueles que defendem as conveniadas queriam incluir as do ensino fundamental e médio, né? Esse debate foi muito polêmico na lei de regulamentação, mas terminou prevalecendo manter o que era no antigo Fundeb. Ou seja, também são financiadas com recurso do Fundeb as matrículas das conveniadas na creche, na pré-escola, na educação especial, as APAES, por exemplo, e na educação no campo, com formação por alternância. Qual é a principal mudança do novo Fundeb? É a complementação. Ela aumenta dos 10% para 23%, do total da contribuição de estados, DF, municípios aos 27 fundos do Brasil, e principalmente ela passa a ser alocada pelo que se convencionou chamar o modelo híbrido. Os primeiros 10% continua sendo como no antigo Fundeb, ou seja, pelo valor aluno ano do Fundeb de cada estado, e o estado que recebe, como o estado de Pernambuco, por exemplo, recebe a rede estadual e todos os municípios do estado, né? E quem não recebe, ninguém recebe, por exemplo, o estado de São Paulo não tem, né? 10,5% vai ser distribuído, começaram a ser distribuídos hoje, foi depositada a primeira parcela do VAT hoje na conta dos municípios, vai ser distribuído pelo valor aluno ano total de cada rede de ensino, a gente vê isso na sequência, e por rede de ensino, então tem município em Pernambuco que não recebeu e tem dois municípios em São Paulo que receberam, para vocês terem uma ideia, tá? E 2,5% que só começa em 2023 por resultados educacionais, a gente vê isso na sequência.
e uma transição. Esse 10% aumenta para 23% ao longo de 6 anos. Esse ano é 12%. Os 10 da primeira complementação do VAF e 2 da complementação VAT. A lei 14.113, essa que foi sancionada pela Presidência da República no dia 25 de dezembro do ano passado, ela tem regras de transição para 2021, né? Então, a primeira regra de transição é que, e isso interessa a estados que não têm complementação, como São Paulo, o Rio Grande do Sul, por exemplo, a redistribuição intraestadual no primeiro trimestre seria feita pelos mesmos critérios do ano passado, pelos mesmos coeficientes de participação de 2020. O que, que isso significa? Matrículas do censo escolar de 2019 e ponderações de 2020. E, a partir de abril, seriam novos coeficientes de participação, com matrículas do censo escolar de 2020. E a complementação da União, VAT, né, começaria esse ano a partir de julho. Começou hoje, no dia 29 de julho, foi depositado o primeiro valor. Ok? E aí tem toda uma discussão da educação infantil que a gente vai ver na sequência, porque está bastante confuso e atrapalhado essa discussão. Na implementação do Fundeb desse ano, a primeira portaria do governo se chama de Portaria Interministerial. Ela é assinada simultaneamente pelo ministro da Economia e pelo ministro da Educação. Ela foi publicada em dezembro do ano passado, para o primeiro trimestre desse ano, e ela, a única coisa que ela fez foi divulgar os valores da complementação VAF da União. Não tinha estimativa de receita, não tinha valor mínimo nacional, não tinha nada. E olha só, Mozart, como tudo é complicado. No Fundeb anterior, tinha aqueles 10% dos 10% da complementação que poderiam ser destinados primeiro para o programa de melhoria da qualidade, depois para a complementação do piso. Nunca foi, foi sempre distribuído exclusivamente por matrícula, mas aparecia como está aí. Eu peguei o caso do Estado da Paraíba para mostrar para vocês. Aparecia separado esses dois valores. A única coisa que essa portaria de dezembro fez foi somar esses dois valores num só, porque não tem mais aqueles 10%, os 10%, não poderia aparecer daquela forma, ok? A segunda portaria foi publicada, que é a primeira deste ano, né? Foi publicada no dia 31 de março de 2021, com os novos coeficientes de participação. E aí veio a estimativa de receita de 2021, os novos valores da complementação VAT da União, o valor mínimo nacional estimado foi R$3.768,22, diferente do antigo Fundeb, valores mensais da complementação diferente, para nós do Rio Grande do Sul, para São Paulo, a gente nem entende isso, porque nunca teve essa complementação, né? Mas qual foi o problema, colegas? O governo federal cometeu um erro na filtragem das matrículas do censo para as planilhas do Fundeb. Gente, é incompreensível isso, porque isso sempre foi assim. Nos últimos 14 anos do Fundeb era assim já. Nos 23, incluindo o Fundef, era assim. Nos dois primeiros anos do governo do presidente Jair Bolsonaro já foi assim. Então, por que que houve esse erro, né? É como se, eu brinco como se fosse um piloto automático, é um botão de apertar, por que que erraram? Se não mudou nada nesse negócio. E deixa eu ver se eu consigo explicar para vocês. O censo, ele coleta as informações bem diferenciadas. Por exemplo, matrícula dos anos iniciais do ensino fundamental urbano parcial, do ensino fundamental urbano integral, do ensino fundamental rural parcial, rural integral, anos iniciais, anos finais, tudo separadinho. Quando passa para as planilhas do Fundeb, com uma ponderação, aquela variação do valor aluno ano, do tempo integral é a mesma, não interessa se é iniciais ou finais, se é urbano ou rural, soma todas essas matrículas em ensino fundamental integral. Nessa passagem eles erraram. Ficou muito menos matrícula em ensino integral do que na parcial. Eles erraram nessa filtragem das matrículas, tá? Aí houve reclamações, o estado que foi mais prejudicado foi o do Ceará, foi onde teve mais matrículas de tempo integral não contabilizadas, se manifestaram para o Ministério, a gente da CNM também se manifestou. Aí eles publicaram uma outra portaria no dia 24 de maio, corrigindo a portaria anterior. Corrigindo, o que significa que alguns entes federados ganharam recursos
e outros perderam recursos na redistribuição interestadual do Fundeb. O valor mínimo nacional diminuiu de 3.600 para 3.760 e poucos para 3.750 e poucos, e esse ajuste foi realizado nas contas no dia 31 de maio. Eu não sei se os municípios de São Paulo, como é que vivenciaram isso, porque olha só, gente, até então a gente tinha ajuste em abril só da complementação da União. Agora não, agora teve um ajuste da redistribuição intraestadual dos recursos do Fundeb, prejudicando um número grande de municípios fora daqueles estados que têm complementação VAF da União, né? Para vocês terem uma ideia, o próprio FNDE, em nota técnica, reconhece que mais de 735 mil matrículas em tempo integral não tinham sido registradas como tempo integral, né? E que, como o valor total da complementação VAF foi mantido, isso alterou a distribuição. Quem mais ganhou foi o estado do Ceará, quem mais perdeu foram os estados do Rio Grande do Norte e do Rio de Janeiro. Mas teve um segundo ajuste, também no dia 31 de maio, na diferença da distribuição feita no primeiro trimestre com os coeficientes do ano passado e para os coeficientes desse ano. Foi ajuste na redistribuição intraestadual, nunca se tinha vivenciado isso na implementação do antigo Fundeb, né? Segundo o próprio FNDE, foram mais de 733 milhões de reais, dos quais 94,7 milhões decorrentes da correção da matrícula. E olhem só, 1.901 entes federados tiveram crédito e 3.693 tiveram débitos nesse ajuste feito no dia 31 de maio. Vocês não imaginam o que isso acendeu os municípios. Eles não estavam entendendo o que estava acontecendo. O que está acontecendo? Tiraram dinheiro da minha conta. Tem um município da Paraíba que ficou com negativo na conta e ainda o Banco do Brasil cobrando juros do negativo que ele ficou na conta por um erro da distribuição de recursos do governo federal. Imaginem que loucura. E no dia 18 de junho teve um outro ajuste decorrente de um erro do Banco do Brasil. O Banco do Brasil também errou no ajuste de maio, né? Teve que fazer um novo ajuste 18 de junho. Agora, no dia 29 de junho, nós tivemos a publicação da quarta portaria interministerial desse ano. Faltou uma, viu? A número 2 é o ajuste do ano passado, tá? Por isso que ela não aparece aqui. Com os valores do VAT. Isso é uma novidade. Não tinha antes, é importante que os gestores municipais consigam entender a diferença deste novo cálculo de valor por aluno e desta nova complementação da União. Então, essa portaria tem os valores VAT de todas as redes de ensino no Brasil, tem o VAT mínimo, tem o valor da complementação da União e tem o cronograma mensal de pagamentos estimados, esse que começou hoje, tá? Uma questão fundamental da gente entender. A complementação VAF continua como no antigo Fundeb. Ela é distribuída por estado e no estado todo mundo recebe. A rede estadual e todos os municípios. Seja município rico ou município pobre, todo mundo recebe. Tá? Então, no Ceará todo mundo recebe, em São Paulo ninguém recebe. No Piauí todo mundo recebe, no Rio Grande do Sul ninguém recebe. Tá? Qual é a diferença para a complementação VAT, que é essa novidade? Ela tem um maior efeito redistributivo, porque ela não considera só o valor do Fundeb, ela considera também os recursos vinculados para a educação que cada estado e cada município tem, que não estão na cesta do Fundeb, e é distribuída por rede de ensino. Então, o que significa? Nem todos os municípios de um estado que tem complementação VAF vai receber complementação VAT, mas, em compensação, municípios em estados que não têm complementação VAF receberão complementação VAT. A ponto do estado de São Paulo ter dois esse ano, a gente vai chegar lá. Vou dizer para vocês quais são, tá? O FNDE explica direitinho como é que esse negócio funcionou. Quais são as receitas consideradas no cálculo do VAT, do valor aluno ano total? As transferências que integram o Fundeb, mais o imposto de renda retido na fonte,
mais os três impostos municipais, o ISS, QN, o IPTU e o ITBI, mais o IOF Ouro e os royalties do petróleo. Quem fornece essas informações? A Secretaria do Tesouro Nacional. Além dessas receitas, entram também no cálculo do VAT o salário educação e os programas universais. Quem fornece essas informações? O FNDE, que é quem repassa esses recursos para os entes federados. E para calcular o VAT de 2021, se considerou as receitas apuradas em 2019. E aí a própria lei prevê que elas serão corrigidas no valor dos últimos dois anos. Tá? Olhem que interessante. Tem entes que são inabilitados para receber a complementação VAT, porque eles não preencheram os dados do CIOP ou não tiveram os dados do CIOP validados, eles estão inabilitados. Eles não têm valor aluno ano total calculado, tá? E a distribuição da complementação VAT é feita pelas matrículas do Censo Escolar de 2020, com as ponderações de 2021, que são as vigentes no ano passado, prorrogadas para esse ano, com uma diferença. Ah, eu não disse isso, né? A emenda constitucional 108 prevê que 50% do valor dos recursos globais, esta é a expressão do texto constitucional, da complementação VAT, devem ser destinadas à educação infantil. Olha, isso é super polêmico. E aí terminou se criando essa regra de transição que vocês estão vendo aqui. Nesse ano, as ponderações da creche e da pré-escola, para efeito da distribuição da complementação VAT, não para distribuição interestadual do Fundeb em cada estado brasileiro, foram multiplicadas pelo indicador de 1,5, ok? Aqui, só para vocês verem, essa é a ponderação da creche pública de tempo integral, é 1,30, para a ponderação VAT é 1,95, todas aqui estão multiplicadas por 1,5. Né? O que aconteceu nessa primeira portaria desse ano? Em 2021, 361 entes estão inabilitados, ou seja, não tiveram o seu VAT calculado. Quem são eles? O governo do estado do Rio de Janeiro, uma única capital, João Pessoa, e mais 359 municípios. No estado de São Paulo, são 34 municípios inabilitados, que não tiveram o seu VAT calculado por falta de informações. Tá? São a lista dos entes habilitados e inabilitados está na portaria, no anexo 1 dessa portaria do interministerial. E no anexo 2 está o cronograma de repasse dessa complementação, que começou no mês de julho, começou no dia de hoje. Tá? Assim como a complementação VAT é 2% do valor total, nesse ano de 2021, corresponde a 3,2 bilhões. O número de entes beneficiados foram 1.374 municípios em 24 estados. Só tem dois estados que não tem nenhum município beneficiado, Rondônia e Rio Grande do Sul, e nenhum governo estadual foi beneficiado. Tá? A estimativa do VAT mínimo. Olhem só, o VAF mínimo é R$ 3.755,59. O VAT, o valor aluno ano total mínimo, é R$ 4.821,99. Em São Paulo, nenhum município recebe complementação VAF, dois receberam complementação VAT. Nessa planilha, colegas, está assim, ó, na última coluna aqui, é o número total de municípios que cada ente federado, cada estado brasileiro tem, né? E aqui na coluna do meio, o número de entes federados que estão beneficiados pela complementação VAT esse ano. Então, vejam lá, São Paulo tem 645 municípios, teve apenas dois beneficiados. Rio Grande do Sul, 497 municípios, zero beneficiados. Tá? Quais são os que têm o maior número de municípios atendidos? São os que já têm a complementação VAF. O que tem o maior percentual é o estado do Amazonas, que tem 62 municípios, complementação VAF recebem os 62 e complementação VAT, 53 municípios estão recebendo nesse ano de 2021. Olha, eu separei algumas informações, não dá para botar os 465 municípios de São Paulo ou 5.500 e não sei quantos do Brasil, né?
Olhem só, qual é o menor valor aluno ano VAT calculado pelo governo federal neste ano? É do município de São João da Canabrava, no estado do Piauí, que tem R$ 2.915 por aluno. Aí ele recebe complementação, porque o VAT mínimo é R$ 4.821. Tem dois municípios de São Paulo que recebem complementação VAT. E na última coluna aqui está o valor. Santo Antônio da Alegria, que tem um VAT com recursos próprios, sem complementação VAT, de R$ 4.607, passa para R$ 4.821. E Tapiratiba, que tem R$ 4.766, passa para R$ 4.821. O governo do estado de São Paulo não recebe, porque ele já tem um valor anual por aluno total maior do que o mínimo nacional, que é R$ 7.711. Ribeirão Preto, eu coloquei aqui, porque estamos na cátedra de Ribeirão Preto, né? R$ 9.224. Olhem que interessante. Barueri, por que que eu botei Barueri? Porque Barueri é aquele case dos cartões de crédito, né? Que é sede de uma locadora de cartão de crédito. R$ 10.368. A capital, São Paulo, R$ 10.831. Olhem só, gente. 10 mil para 9 mil. O VAT de São Paulo é mais do que o dobro que o VAT mínimo nacional. E só tem uma capital que tem VAT maior que a cidade de São Paulo, que é a minha, Porto Alegre. É a única capital brasileira que tem um VAT maior que o VAT de São Paulo. Depois, por que que eu botei Paulínia? Porque Paulínia é conhecida por uma receita significativa de ICMS em função da refinaria da Petrobras que tem lá, né? Por que que eu botei Borá? Porque Borá tem menos de 1.000 habitantes. É um dos quatro municípios brasileiros que tem menos de 1.000 habitantes. Campinas, Santos, são os maiores VATs do estado de São Paulo. E qual é o maior de todos no Brasil dos calculados? Porque tem 361 entes federados inabilitados. É o município de Douradoquara, em Minas Gerais, que R$ 28.204. Vejam só, o efeito redistributivo do Fundeb é muito importante, mas a desigualdade ainda é imensa, né? Sem efeito redistributivo seria, quer dizer, seria menos do que isso aqui, porque o 2.915 já tem a redistribuição interestadual, ok? E o Douradoquara já está perdendo aqui na Douradoquara, sem o Fundeb teria mais de 50 mil. Sem o Fundeb teria mais de 50 mil. E esse município aqui teria menos de 1.000. Certo? O Fundeb já reduz, mas olhem só, reduz para 28 mil para 3 mil, arredondando, e com a complementação VAT de 28 mil para quase 5 mil, ainda é mais do que 5 vezes a diferença, né? É muita desigualdade tributária no Brasil, né? É muito incrível isso. Bom, aqui, colegas, eu trouxe as redes estaduais para a gente ter uma noção do que isso significa, tá? As redes no valor mínimo anual por aluno do Fundeb, o valor da rede pública em cada estado federado é um só, é o mesmo para a rede estadual e para todas as suas redes municipais, ok? No VAT é diferente, então aqui na coluna, na segunda tabela, são os VATs das redes estaduais. Olhem que interessante, eu gosto muito de entender números. O Distrito Federal aqui nos VAF está lá embaixo, ó, em sétima posição, e pula para a primeira no VAT. Claro, o governo do Distrito Federal arrecada os três impostos que são municipais no resto do Brasil, o ISS, o IPTU, o ISSQN, e lá deve ser muito dinheiro esses impostos, né, no Distrito Federal. Então, o Distrito Federal pula para o primeiro lugar. E o Rio está inabilitado, porque olhem que incrível. O Rio de Janeiro está recebendo complementação da União VAF e quando calcula-se o VAT, ele pula lá para cima, para os quatro, cinco primeiros. Sabem por quê? Por causa dos royalties do petróleo, né? Então, a minha posição, professor Antônio, é que números têm que ser interpretados. A gente precisa dos números para descrever a realidade, para a gente entender objetivamente a realidade, mas eles precisam ser explicados, né? Por que que o Distrito Federal pula lá para cima? Vejam que São Paulo permanece na mesma posição, ele estava em nono lugar, continua em nono lugar aqui no VAT total da rede estadual.
a rede municipal de São Paulo é mais de 10 mil. Tá? A Constituição, a emenda constitucional, estabelece subvinculações para o uso dos recursos do Fundeb. A primeira subvinculação é, no mínimo, 70% dos recursos do Fundeb em cada ente federado para pagamento de profissionais da educação. Primeiro, isso considera os recursos da redistribuição interestadual. Se aquele ente federado recebe complementação VAF, entra na base de cálculo. Se ele recebe complementação VAT, entra na base de cálculo. Tem município que recebe as duas complementações, tem município que recebe só uma ou só a outra, ok? Esses dois municípios de São Paulo, por exemplo, vão receber só a complementação VAT. Não tem complementação VAF. Entra na base de cálculo dos 70%. Qual é o grande problema aqui? É o conceito de profissionais da educação, de acordo com a Lei 14.113. Ontem ainda participei de uma reunião, Mozart, com a professora Maria Helena no Conselho Nacional de Educação. A sugestão é que tu sejas o relator desse problema, né? Porque está muito complicado o conceito de profissionais da educação na lei para efeito de cálculo dessa subvinculação, né? E é diferente do que era no antigo Fundeb. Depois, se quiserem, a gente pode discutir mais isso. E tem duas subvinculações novas, mas que se referem exclusivamente aos valores da complementação VAT, ou seja, para esses 1.374 municípios do Brasil que estão recebendo complementação VAT nesse ano de 2021. Eles têm que aplicar no mínimo 50% na educação infantil e aplicar no mínimo 15% em despesas de capital. Todos esses mínimos são calculados no exercício fiscal, nos 12 meses do ano, tá? Não é mês a mês, não é nos últimos meses do ano, é nos 12 meses do ano, ok? Em relação a essa questão da distribuição dos recursos para a educação infantil, a gente fez uma enorme participação lá na forma de regulamentar, e nós quem? A Confederação Nacional dos Municípios, o Todos pela Educação, e a Fundação Maria Cecília Souto Vidigal, que tem uma atuação centrada na educação infantil, né? Vejam só, do jeito que eles estão distribuindo, São Paulo tem dois municípios com VAT, né? No programa Brasil Carinhoso, São Paulo tinha 404 municípios com recurso do Brasil Carinhoso. O que, que era o Brasil Carinhoso? Não sei se vocês se lembram. Era um programa criado por medida provisória pela presidente Dilma Rousseff em 2011, por demanda dos municípios, tá? Que destinava recursos federais por fora do Fundeb para manutenção e custeio de creches, não da educação infantil como um todo, de creches, tá? Para todo o Brasil, para crianças que fossem de famílias do Bolsa Família, matriculadas em creches públicas ou conveniadas, que fossem de famílias do Bolsa Família. Olhem só, o Brasil Carinhoso chegou em 2015 a beneficiar 2.650 municípios brasileiros. E eu sempre digo assim, colegas, a gente tem população carente que precisa de creche em todos os estados brasileiros, independente do estado ser rico ou ser pobre, né? É como se o auxílio emergencial ou o Bolsa Família não viessem para o estado de São Paulo ou não viessem para o estado do Rio Grande do Sul, porque os estados são ricos, tem pobres. E do ponto de vista do quantitativo absoluto, é possível que um estado como São Paulo tenha mais população vulnerável em valor absoluto do que um estado menor do Nordeste brasileiro, né? Então, essa questão da forma de distribuição dos recursos do VAT para a educação infantil é muito séria. A gente não aceita do jeito que ela está sendo feita, porque acha que vai prejudicar o atendimento das populações vulneráveis em estados que, cujos governos estaduais ou municipais sejam menos pobres do que os outros, tá? Temos uma novidade muito complicada. Agora, no dia 21, hoje é 29, né? No dia 21, foi publicada uma portaria do MEC dizendo que até dia 31 sai uma lista dos percentuais para a educação infantil de cada um dos municípios beneficiados pelo VAT. Isso vai dar muita confusão, porque na nossa cabeça está assim, ó. Todo mundo que recebeu o VAT tem que pegar 50% daquele VAT e aplicar em educação infantil. Não, eles vão dizer que no município tal é 20%, no município tal é 40%, no município tal é 60%. Vai dar uma confusão na gestão
educacional muito significativa. Isso é para essa semana. É um bode na sala que vai estourar essa semana, tá? E nós entendemos que o governo federal está agindo intempestivamente, porque a lei dizia que poderá ser adotada a metodologia, e se não for adotada é a matrícula, e as matrículas distribuídas com um e-mail, que foi o que eles fizeram. Eles já fizeram isso, agora eles vão criar uma nova regra em cima da regra já aplicada, tá? Nós estamos, olha, hoje ainda troquei mensagens e telefonemas aqui sobre isso, muito preocupados com o cálculo do VAT para o ano que vem, porque tem um número expressivo de municípios, ó, 2.196 municípios brasileiros que não tinham enviado os dados em tempo hábil. A gente está pedindo uma prorrogação desse prazo, assim como foi mais estendido o prazo dos dados de 2019 para o VAT 2021. Está muito confuso esse negócio, tá? E a gente já enviou um ofício para o Ministério da Economia e ainda não teve retorno dessa questão. Vai ser muito complicado se ficarem mais de 2 mil municípios sem o cálculo do VAT para o ano de 2022, tá? Como eu já disse para vocês, a complementação VAR começa a ser distribuída só em 2023. Tem um problemão aqui, que é o seguinte: o indicador para distribuir, que deve ser calculado pelo INEP, tem que considerar taxa de atendimento, taxa de aprovação e níveis de aprendizagem. Os níveis de aprendizagem vão cair esse ano, vão ser menores em função da pandemia, né? E tem toda a controvérsia, né, professor Mozart, sobre faz a avaliação universal ou faz só a amostral esse ano, né? Se fizer amostral, não tem dados para calcular o VAR para todo mundo. Se tiver dados para calcular para todo mundo, vai ter queda, não vai ter avanço, né? Então, como é que isso vai acontecer na distribuição do VAR em 2023? Diga-se de passagem que quando a lei foi aprovada, a gente já estava na pandemia. A gente já sabia que já era possível avaliar, prever os impactos da pandemia na aprendizagem, né? E estamos chegando no fim. Para vocês, isso aqui é muito importante para todos os gestores estarem atentos e participarem. A própria lei do Fundeb prevê a sua atualização até 31 de outubro desse ano. Até ontem, pelo menos, não tinha um projeto de lei apresentado na Câmara ou no Senado que tratasse dessa atualização. Tinham projetos pontuais. Um, por exemplo, reincluindo as conveniadas de ensino fundamental e médio, entendeu? Mas não tratando dessas questões centrais aqui, que a própria lei prevê a sua atualização. A gente, na Confederação Nacional dos Municípios, está com uma minuta de projeto feito, que deve ser apresentado por alguém, algum parlamentar, o ano que vem, tá? E mais duas questões finais agora, que não tem a ver diretamente, mas tem tudo a ver também com o Fundeb. A questão do piso do magistério. No nosso entendimento, a lei vigente do piso do magistério, que é de 2008, perdeu a base constitucional, porque ela está referida a um dispositivo do ato das disposições constitucionais transitórias com a redação da emenda 53 do antigo Fundeb, que não existe mais, que foi revogado pela emenda 108. Né? E não é só isso, viu? Ela, por exemplo, previu que aqueles 10% dos 10% da complementação da União pudessem ser direcionados para o pagamento do piso, que é aquela soma dos dois valores lá que eu mostrei para vocês na Paraíba. Isso não existe mais, não existe mais esses 10% dos 10%. A lei está desatualizada. Ao mesmo tempo, corretamente, na minha percepção, a emenda constitucional 108 prevê de novo que uma lei específica deve instituir o piso nacional dos profissionais do magistério e da educação básica. Olhem a diferença. A subvinculação é para os profissionais da educação, mas o piso é só para os profissionais do magistério, tá? Não é o mesmo conceito, tá? O que que a gente acha? Que é preciso aprovar uma nova lei que regulamente o piso do magistério até dezembro desse ano. Senão, nós vamos chegar em janeiro e vai ser uma controvérsia jurídica.
tem base legal ou não tem base legal? A lei existe ou não existe? O reajuste que a lei prevê pode continuar ou não pode continuar? Vai ser muito complexo. Como a gente acha que não deve ter esse vácuo de existência do piso, é importante que se aprove uma nova lei. Já tem dois projetos apresentados, um em dezembro do ano passado e um em junho desse ano, que foi uma proposta da CNM, que dizem assim, ó, regulamenta o inciso 12 do artigo 212-A da Constituição Brasileira, de acordo com a redação da Emenda Constitucional 108, tá? Que estão regulamentando o piso do magistério com base nesse novo texto constitucional. E aquilo que conversávamos antes de começar a nossa palestra aqui, professor Mazar, a dificuldade que entes federados estão encontrando, e em 2020 já era algo como uns 300 municípios, a gente acha que no ano de 2021 esse número pode aumentar, a dificuldade de cumprir os 25% da receita de impostos e a dificuldade de cumprir os 70% da vinculação para profissionais da educação. A gente tem, esse ano, extraordinariamente, segundo os colegas do Ministério da Economia, provavelmente de uma forma não sustentável, um certo crescimento de arrecadação, que tem a ver com as commodities e tem a ver com o crescimento dos preços de combustíveis e luz elétrica, né? Ao mesmo tempo, tem uma folha de pagamento congelada pela Lei Complementar 173, que proíbe qualquer aumento de despesa, não só na forma de reajuste, mas também na forma de contratação de mais profissionais. E a gente sabe que em educação os recursos destinados à folha de pagamento é a maior parte do gasto e é correto e necessário que assim seja, né? E, ao mesmo tempo, aulas presenciais não totalmente retomadas, o que significa algumas despesas menores, como a do transporte escolar, por exemplo, né? Então, para completar, olha, tem três vocês aí que estão lá na ponta, enfrentando todas as dificuldades da gestão educacional nesse momento da pandemia, a gente chama vocês para que fiquem atentos a três coisas que vão rolar ainda nesse semestre no Congresso Nacional. É a apreciação dessa PEC, que flexibiliza o cumprimento dos 25% nesse ano de 2020, já tem emenda para o ano de 2021, mas não é acabar com os 25%, tá? Ele volta a valer integralmente no ano de 2022, né? A lei do piso do magistério e, principalmente, a lei de atualização do novo Fundeb. O Fundeb é importante demais para que a gente faça as coisas de forma assodada e mal feitas. Então, precisamos participar de forma muito intensa desse debate no Congresso Nacional. Muito obrigada. Estou à disposição para responder as perguntas. Não sei se passei muito do tempo. Como é que foi? Foi excelente, Marisa. Muita gente elogiando tua palestra, a qualidade das informações, muita gente pedindo já o material. Super parabéns, Marisa. É de vocês, a palestra é de vocês. Não, você foi realmente brilhante. Olha, eu ando lendo algumas coisas sobre o Fundeb, mas você trouxe realmente muitas questões preocupantes até, não é? Que eu acho que vai exigir, na minha opinião, até de uma articulação maior da Undime, com SEB, porque essa ausência da coordenação nacional termina criando algumas dificuldades. Mas você trouxe realmente muita gente aí, ótima apresentação, brilhante apresentação. Parabéns, Marisa. São assim, todos que estão, mais de 260 nos acompanharam aqui no dia da tarde de hoje. E várias perguntas aqui que eu vou passar agora. Eu vou fazer um bloco de vocês, Marisa, aí para. Tá bom? Tá bom? Uhum. Bom, eu vou começar aqui pela Alcíndia de Araújo. Ela diz o seguinte: boa tarde, Marisa. Meu nome é Alcíndia e gostaria de esclarecer uma questão. No município onde trabalhamos, temos convênio com as escolas particulares de 0 a 3 anos, visto a grande demanda nessa faixa etária. Anteriormente, o município não recebia recursos
para as crianças matriculadas nesse convênio. Com essas alterações, há essa possibilidade ou ainda não? Por gentileza, pode esclarecer. A Luciana Fará Salim, ela diz o seguinte: boa tarde, minha indagação é como atingir os 70%. Quem são só profissionais que podem receber pelos 70%? Temos a lei 173/2020 que nos engessa. Podemos bonificar os professores para atingirmos? A Michele Gervene diz assim: como faço para me aprofundar nesse assunto? Vamos conversar por esses três e depois a gente avança. Vamos começar pelo último, então. Olha, tem fontes para buscar, né? Tem várias notas técnicas do FNDE que se conseguem, se acessa no site do FNDE. Algumas são esclarecedoras, algumas são bastante complicadas também. A CNM tem notas técnicas no site da CNM, a Confederação Nacional dos Municípios, e tem promovido debates, que a gente chama de roda do conhecimento, onde a gente normalmente convida alguém para participar conosco também. A gente tem convidado colegas do FNDE, do MEC, e esses vídeos, essas gravações, estão todas disponíveis no site do FNDE, tá? E, com certeza, eu acho que também uma fonte de informação são as notas técnicas das consultorias do Congresso. O Congresso tem consultoria legislativa na Câmara, consultoria legislativa no Senado, e eles produzem, periodicamente, documentos também de análise da legislação, tá? Mas o assunto está muito complexo, viu? Eu vou responder a segunda agora, a questão dos 70%, para vocês verem como essa questão está complexa. Marisa, me permita dar uma pergunta da Elisandra, que tem a ver um pouco com isso, eu acho que você já emenda. Ela, tá, Marques, ela disse assim: o que fazer quando a sobra dos recursos dos 70%? Estamos com esse problema. Aí você junta com a outra. É. Teoricamente, não vai ter as contas aprovadas se tiver sobra, né? Esse aqui é o problema. Agora, o grande problema da sobra de recursos, Mozart, é o conceito de profissionais da educação, tá? Porque, olhem só, vamos fazer a retrospectiva histórica. O antigo Fundeb era 60% para os profissionais do magistério. O novo Fundeb ampliou de 60 para 70, mas aumentou o número de profissionais que podem entrar nesse cômputo. Passou de profissionais do magistério para profissionais da educação. As informações que a gente tem do CIOP, e que em torno de 5 mil municípios, a média de gasto do Fundeb com a folha do magistério já era mais de 70%. Né? Então, teoricamente, haveria pouco problema. Né? Mas o problema é que se a receita cresce e a folha está congelada, vai baixar esse percentual, certo? Agora, qual é o principal rolo dessa questão? Eu já tinha anunciado antes. É o conceito de profissionais da educação na lei. Deixa eu ver se eu explico com clareza essa questão. A lei do antigo Fundeb, e a nota técnica do FNDE faz referência a isso, não fazia remissão aos artigos da LDB que tratam dos níveis de formação do magistério. Qual é o entendimento que a gente tem, gente? É que um indivíduo, um servidor, integra a folha de pagamento de uma categoria profissional pela função que ele desempenha. Não é pelo vínculo. Ele pode ser um professor concursado efetivo ou pode ser um contrato temporário. O que importa é a função, ele está na docência, dando aula, certo? E não é nem pela formação, porque um professor leigo é professor, faz parte da folha de pagamento do magistério. A lei do antigo Fundeb não remetia aos níveis de formação da LDB para entrar no cálculo da subvinculação. Os níveis de formação presentes na LDB são aqueles que tu tem que exigir
para prestação do concurso público, ok? Ninguém pode prestar concurso público para o magistério se não tiver pelo menos formação de nível médio, modalidade normal para educação infantil nos anos iniciais, e se não tiver licenciatura plena ou pedagogia para o resto da educação básica. Agora, o que, que a lei do novo Fundeb fez? Ela remeteu... Ah, e uma questão anterior. Magistério é uma coisa, profissionais da educação é um conceito mais amplo, tá? O magistério inclui dois grupos de profissionais. Os profissionais da função docência e os profissionais das funções de suporte pedagógico direto à docência, assim que se chama, tá? Então, é o coordenador pedagógico, supervisor educacional, orientador educacional. E essa questão, colegas, é muito diferenciada. A estrutura de carreiras no Brasil é muito diferenciada. Existem carreiras do magistério que só têm concurso para o cargo de professor e o titular do cargo de professor pode desempenhar a função de docência ou as outras funções de suporte pedagógico à docência, e tem carreiras, como a do Estado de São Paulo, que diretor é um cargo concursado, que supervisor educacional é um cargo concursado, separados, né? Então, tem as mais variadas formas de estruturação da carreira do magistério. Profissionais da educação inclui todos os do magistério, e mais aqueles outros servidores que não são do magistério, mas que atuam na rede de ensino, nas escolas, e que são fundamentais para as escolas funcionarem. Por exemplo, a merendeira, por exemplo, o porteiro, por exemplo, o pessoal que trabalha na secretaria da escola, que trabalha na limpeza, que trabalha... É um técnico de multimeios, que ajuda nos laboratórios que a escola tem, se ela tiver, certo? Esses são profissionais da educação e não são membros do magistério. O que que a regulamentação do Fundeb fez? Remeteu o conceito de profissionais da educação para efeito do uso do dinheiro do Fundeb aos níveis de formação presentes na LDB, que é uma mudança feita na LDB em 2009. Aliás, a minha percepção é que algumas coisas que a gente vem mudando na LDB, a gente veio criando dificuldades. Ela era um texto mais limpo, ficou um texto mais complexo, tá? E aí, o que que tá dito lá? Tá dito o seguinte, ó. São profissionais da educação, os trabalhadores em educação, essa é a expressão que está escrita na lei, que tiverem curso técnico ou curso de pedagogia ou afim. Mozart, isso virou um dramalhão. O que que é o afim? Por exemplo, um município do Amazonas mandou para a CNM a lista de 149 servidores que ele tem, que são profissionais da educação, que não são membros do magistério. Desses 149, só 18 tinham curso técnico ou curso superior. E se a gente for fazer uma análise do que é afim, só 8 tinham afim. Porque, vamos lá, eu sempre dou esse exemplo. Uma merendeira que tem curso técnico de nutrição, é óbvio que é afim, né? Agora, um porteiro que tem curso superior de teologia, é afim? Com a atividade que ele desempenha, né? Então, primeiro, restringiu muito o número de profissionais da educação, que não integrantes do magistério, que tem curso técnico de nível médio ou curso superior de pedagogia ou afim. E depois, assim, Mozart, se tem pedagogia, vale para ser merendeira? Se tem pedagogia, vale para ser porteiro? E o que que é o tal de o afim? O que quer dizer o afim? É isso que o FNDE está pedindo, o MEC está pedindo que o Conselho descreva. O que que é o afim? Como é que a gente classifica o afim, né? Na minha opinião, essa regulamentação está equivocada. A gente está propondo que a lei seja alterada no mesmo molde em que era a lei do antigo Fundeb. Ou seja, é o vínculo e é a função desempenhada na rede de ensino, né? Ao mesmo tempo, olhem só. O FNDE, nessa nota técnica, tem uma posição muito engraçada em relação ao outro. Ele reconhece essa questão da formação, tá? Ele diz assim, o conceito do antigo Fundeb não vinculava a formação, o novo Fundeb está vinculando, mas aí ele discute uma questão de desvio de função que é muito engraçada. Por exemplo, se o servidor tem licenciatura em letras e está na secretaria da escola, eles consideram que ele não pode entrar no 70%. Na minha opinião, ele pode entrar no 70%.
ele não poderia entrar no 70% se ele estivesse no gabinete do prefeito ou de um vereador. Mas se ele está em desvio de função dentro da própria rede, qual é o problema? Se a gente for levar isso ao cabo, tem muito professor que é formado em matemática e dá aula de física, que é formado em letras e está dando aula de história, que é formado em letras e está nos anos iniciais do ensino fundamental. Vai ser um quiprocó esse conceito de desvio de função que eles estão advogando ali, né? E tem um outro problema que é o seguinte. Então, são dois problemas. O primeiro é ter remitido o conceito de profissionais da educação aos níveis de formação exigidos no artigo 61 da LDB, ok? E o segundo problema é que a lei permite que sejam incluídos nesse 70% os profissionais das equipes multiprofissionais de uma lei do ano passado, que eu nunca sei o número da lei, que definiu que equipes multiprofissionais formadas por psicólogos e assistentes sociais devem atuar nas redes de ensino. Ora, gente, psicólogo é profissional da saúde, existe o SUS. Assistente social é profissional da assistência social, existe o SUAS. Né? Olhem que contraditório. A Constituição do Brasil, parágrafo 4º, lá do artigo 212 da Constituição, que é o que tem o mínimo da receita de impostos vinculada para a MDE, diz que os programas suplementares de alimentação escolar e assistência à saúde não podem ser pagos com um mínimo de 25%. E o Fundeb é uma repartição de parte desses recursos dos 25%. Simultaneamente, a LDB, ao tratar no artigo 71 das despesas que não são consideradas com MDE, ela desdobra isso, ela diz programas de alimentação escolar, de assistência médica e odontológica, farmacêutica, psicológica ou outras formas de assistência social. Agora, quem que o gestor público cumpre? A LDB ou a lei do Fundeb? Vocês percebem que as leis estão se contrapondo? Na minha opinião, não podiam entrar nos 70%. Não são profissionais da educação. São profissionais da saúde e são profissionais da assistência social. E sabe qual é o risco dessa história? Primeiro, isso foi uma pressão corporativa dessas categorias, os respectivos conselhos agiram, foram lá na CNM, inclusive, conversar com a presidência da CNM, pedindo apoio, né? E sabe qual é o risco que a gente está correndo? É de inchar a folha da educação com profissionais desses outros dois sistemas que nem têm uma atuação sistemática na rede de ensino. Porque como a educação tem 25%, a saúde tem 15%, e a saúde é um gasto crescente em função do envelhecimento da população, nós estamos correndo um risco de desviar dinheiro da educação em prejuízo dos profissionais da educação. Né? Então, é uma coisa que a gente está propondo também, Mozart, que tem que mudar. E é a lei, não é a emenda constitucional. É o conceito que a lei adotou, que é complicado, tá? E a última pergunta sobre a questão das matrículas de escolas privadas. Primeiro, tem que ser conveniada com o poder público. A instituição privada tem que ser conveniada com o poder público. E para ser conveniada, tem que ser instituição privada sem fins lucrativos, inscritas lá no sistema de... Tem um regramento para ela ser reconhecida como tal, né? Comunitária, confessional ou filantrópica, sem fins lucrativos e reconhecida pelo Estado brasileiro como tal. Essas podem ser conveniadas, não é qualquer privada. Uma privada com fins lucrativos não pode os alunos matriculados nessa escola serem considerados, o que gera um problemão, viu? Por exemplo, no município de Caxias do Sul, que eu mantenho sempre contato com eles, existe uma judicialização da demanda por matrícula em creche, acredito que em alguns municípios daí de São Paulo isso deve acontecer também, aí o prefeito é obrigado a comprar matrícula na rede privada estrito senso, na rede privada lucrativa, por determinação de uma sentença judicial e não pode contabilizar aquele recurso nos 25% do município. Olhem que loucura. Mas a resposta é essa. Só se for privada não lucrativa, conveniada com o poder municipal. Marisa, não para de elogios à tua palestra. E eu me junto
O que eu já aprendi, sério, impressionante, fazia muito tempo que eu não via esse alinhamento do conhecimento teórico com a parte prática que você está trazendo aqui hoje para a gente. É, esse é que é o problema, viu? É juntar essas duas coisas, viu, Mozart? Olha, parabéns, Marisa. Não tem conhecimento suficiente e a academia não conhece a gestão, entendeu? Olha, parabéns. E tuas respostas agora já ajudaram a responder às perguntas de Flávio Augusto, que ele pergunta mais material para aprofundamento. Ou seja, você está despertando nas pessoas a vontade de se aprofundar, de estudar. Que bom, que bom. Né? A Mariene também falando mais sobre os profissionais da educação e o Fundeb. A nossa secretária de Açailândia, a Carla James também, ela também é a preocupação sobre quais os profissionais de educação que posso pagar com os 70%, eu acho que você já também colocou. Enfim, muita gente aqui elogiando. E eu vou passar aqui para outro grupo de três perguntas. A Ana Beatriz Feltrão Maia, ela diz, boa noite, Marisa. Gostaria de saber se há impedimento de utilização de 100% do Fundeb com folha de pagamento de profissionais da educação. A outra é da Lenita, de Fátima. Em caso de sobra dos 70%, pode, se ocorrer, os 10% deles serem gastos no próximo ano para o rateio, por exemplo? E um anônimo não se identificou, mas eu achei bem legal a pergunta dele, ou dela, como funciona os órgãos fiscalizadores do Fundeb nos municípios? Vamos começar pela última. Vocês sabem que já existia no Fundef, no Fundeb anterior, e a lei atual manteve, a instituição dos CACs, dos Conselhos de Acompanhamento e Controle Social. Tem que ter em cada município brasileiro, tem que ter no âmbito do Estado, e existe um CACs federal também, tá? A lei 14.113 tem a descrição da composição desse conselho. Agora, a nossa experiência, colegas, é a dificuldade de capacitação técnica desses conselhos para que eles possam efetivamente exercer um acompanhamento e um controle social que seja competente e que, ao mesmo tempo, não seja oposição por oposição, entendeu? Por ser contra tudo que o governo que está lá executando a gestão está fazendo, né? Então, primeiro existe o controle social, que é o CACS. No âmbito dos municípios, a própria lei do Fundeb permite, como já o fazia, que se o município tem Conselho Municipal de Educação, o CACS seja uma comissão do Conselho Municipal, não precisa ter dois conselhos, pode ser uma comissão do Conselho Municipal. O mais importante é a capacitação desse pessoal, tanto que houve uma ampliação do mandato de 1 para 2 anos, porque se capacitava e trocava todo mundo, então não adiantava muito, tá? Existe o controle interno, que cada prefeitura, cada ente federado tem que exercer, e existe o controle externo, que são os tribunais de contas e os respectivos legislativos, né? Nós vamos ter muito que acertar com os tribunais de contas, porque essa questão, por exemplo, do que fazer com a sobra dos 70%, se isso for muito evidente no país, nós vamos ter que construir uma solução com o FNDE, com o Ministério da Economia, com os tribunais de contas. Porque se ocorrer uma sobra dos 70%, justamente em função de um crescimento de receita, de uma folha de pagamento congelada e de um conceito muito restritivo de quem pode entrar nesse cômputo de gasto, se tiver um número muito expressivo de municípios nessa situação, a gente tem que encontrar uma solução, certo? Não sei responder se vai poder usar no exercício financeiro seguinte. Isso vai depender dessa construção de uma saída para esse problema, tá? E quanto a poder usar 100% do Fundeb em folha de pagamento? Sim, pode. Por exemplo, o município de São Paulo usa. Ele tem um enorme VAT, certo?
ele recebe 4 mil e poucos do Fundeb e o VAT dele é 10 mil. Então, os recursos que ele tem fora do Fundeb para usar no Fundeb são muito significativos. Então, ele usa toda o 100% do Fundeb na folha de pagamento. Fica mais fácil até de fazer a prestação de contas do Fundeb. Pode sim. O 70% é mínimo, não é máximo. Pode até ser 100%. Só que tem que ter recurso para as outras despesas necessárias, né? No caso de quem tem um VAT alto com o município de São Paulo, tem. Se é um município com um VAT baixo, onde o valor do Fundeb é uma proporção grande do valor total que ele tem, ele, se usar tudo em folha de pagamento, vai ficar sem dinheiro para o resto. Dinheiro para material de limpeza, para material didático, para luz, para telefone, para, enfim, para tudo que precisa para o sistema de ensino funcionar. Para a internet. Estou por conta de vocês. Se tiver mais perguntas, estamos aqui. O Mozart caiu? Mozart? Pois é, pelo jeito. Ele desligou ali, teve que dar uma saída. Voltou. Ah. O som, professor. Som na caixa, professor. Não, eu fiz uma trela aqui, derrubei algo, aí fui apanhar. Muita gente pedindo, se você puder, posteriormente, além de, como já foi avisado aí no chat, tanto a apresentação como a fala da Marisa vão estar disponíveis. E tem muita gente perguntando se você poderia depois passar o material complementar, talvez de 2, 3, por escrito. Você já colocou, por exemplo, a própria comissão do Legislativo tem material sobre o tema, mas se tiver 2 ou 3 referências que ninguém deve deixar de ler, você manda posteriormente para a gente, por favor, Marisa, tá? Tá bom, pode deixar. Marisa, eu vou colocar aqui outras 3 perguntas para a gente concluir, já são quase 6h30. A pergunta aqui da Maria Luciene do Carmo. Os profissionais de educação, quais são os cursos técnicos ou afins? Poderia mencionar alguns? A Érica Defante, ela pergunta, por favor, e os professores devem ser contratados ou contratos e se trabalham igual a todos os concursados? Ou seja, aquela diferença entre professor que é contratado, temporário e o concursado, né? E, finalmente, aqui, ainda nesse bloco de 3, a Ana Lúcia Mariano, ela pergunta, por que a privatização desses profissionais da educação? Eu não sei se ela está se referindo àqueles profissionais da saúde ou de outras atividades físicas, da ciência social. Não sei se é isso, se você... Eu não sei, eu fiquei na dúvida, mas, de qualquer maneira, fiz a pergunta. E vou colocar outra da Luciana Salim. Ela pergunta, posso bonificar os professores para atingir a meta? Não, pela Lei 173 não pode nada. Não pode nem bonificar, não pode dar gratificação, não pode nada. Esse é que é o problema. A gente está com a Lei 173 que congelou total a folha de pagamento, né? Uma questão que eu fiquei na dúvida, e aí acho que é uma questão que seria importante acertar com os tribunais de contas, se a lei da carreira do magistério prevê convocar, porque não pode contratar também pela 173, tá? Se a lei da carreira do magistério prevê a possibilidade de convocação para jornada maior de trabalho, por exemplo, aqui no Rio Grande do Sul tem isso, o concurso é feito para 20 horas, mas o professor pode ser convocado por mais 10 ou por mais 20 horas na semana. Talvez isso possa ser feito e não seja considerado contratação nova, porque tu não está contratando novo e nem está aumentando o salário, porque ele vai ganhar proporcionalmente o mesmo valor à hora de trabalho que ele recebe, né? E talvez se possa justificar isso
em função da necessidade de atividades de recuperação decorrentes da pandemia. Mas é importante ver qual é o entendimento que o Tribunal de Contas vai ter dessa alternativa. Primeiro, a lei da carreira do magistério tem que possibilitar essa convocação para mais horas de trabalho no mesmo cargo. Segundo, tem que ver como é que o Tribunal de Contas vai apreciar. Não entendo qual é a pergunta da privatização também. Não tem privatização aqui. É todo mundo... Aliás, é importante essa... Só para esclarecer uma coisa. Se o município ou o Estado cede professor para uma instituição privada conveniada, esse professor pode estar nos 70%. Mas os profissionais, os professores contratados por CLT diretamente pela conveniada não podem estar, mesmo que a matrícula deles esteja contabilizada na distribuição dos recursos do Fundeb. E terceirizados não pode. Por exemplo, se a prefeitura contrata uma empresa para fazer o serviço de vigilância das escolas, esses profissionais da vigilância não podem entrar nos 70%. Eles não são servidores do município, eles são terceirizados. Tá? Então, eu não entendo que ocorra nenhum processo de privatização. O que pode acontecer, que a gente falou antes, foi profissionais da saúde, da assistência sociais e da assistência social serem deslocados para a folha de pagamento da educação. Tá? A questão dos efetivos e dos contratados é isso. Pode entrar no cômputo tanto quem é concursado efetivo quanto quem tem um contrato temporário. Né? O que importa é a função que ele exerce e, no caso da regulamentação da lei do novo Fundeb, a formação. E aí eu volto para a primeira pergunta, que é os cursos técnicos ou afins. Pois é, complexo isso, né? Deixa eu dizer uma coisa antes. Eu entendo que todas as pessoas, todos os servidores que atuam no ambiente de uma escola participam do processo educacional. A educação é mais do que ensino. A educação é mais do que aula de português ou de matemática ou de história ou geografia. Né? Eu sempre digo assim, ser merendeira numa escola é diferente de ser cozinheira num restaurante comercial, né? Num restaurante privado. A merendeira, ela participa do ato pedagógico da educação alimentar, inclusive. Né? Um restaurante privado tem que oferecer a comida que o cliente quer, seja de boa nutrição ou não. Né? Ser porteiro numa escola é diferente de ser porteiro num banco. Né? O porteiro de uma escola tem que interagir com crianças, adolescentes, com os pais das crianças, né? Na entrada e na saída da escola. Um banco é totalmente diferente, né? Um hotel é totalmente diferente. Né? Então, eu entendo que as pessoas que trabalham na escola precisam ter uma formação para atuar na escola, mas isso não significa que todo mundo tenha que ter curso técnico de nível médio. Por exemplo, no meu estado, aqui no Rio Grande do Sul, existe uma lei estadual chamada Quadro de Servidores de Escola, que passou por todos os governos, inclusive os governos do Partido dos Trabalhadores, que tem um cargo lá que se chama Agente Educacional 1, Alimentação Escolar, é a merendeira. Agente Educacional 1, Serviços Gerais, é o pessoal da limpeza. E a formação exigida para prestar esse concurso é ensino fundamental completo. Então, a gente tem uma lei estadual que não bate com a formação que a LDB prevê, percebem? E o Estado do Rio Grande do Sul tem servidores efetivos concursados com essa formação e não vai poder calcular nos 70%. Na minha cabeça, o ideal é que essas pessoas tenham o ensino médio regular e tenham uma capacitação de 100 horas, 80 horas, sei lá o quê, para atuarem na escola. Né? Isso é o que eu acho que é ideal. Mas não é o que a gente tem hoje, e se a gente... O afim é muito complicado, é claro, eu já dei esse exemplo, que um curso técnico de nutrição é afim para merendeira, né? Que um curso técnico em informática é afim para um servidor de multimeios numa escola, que o curso técnico de secretariado é afim para o secretário de escola, mas tem muitas atividades que não têm curso técnico vinculado dessa forma
E, como eu disse lá do exemplo do município do Amazonas, um porteiro formado em teologia em nível superior, né? Que é o afim? Então, não é. Essa pergunta é aquela que vale US$ 1 milhão, que é o que o FNDEP pediu ao conselho que responda. O que é o afim? Tá sem som. Chegamos ao tempo da aula prevista, às 18h30, mas muitos elogios, muitos. Muito obrigado. Estou encantado, foi realmente uma, como a gente diz na universidade, uma aula magna. Que A aula legal. de quem conhece profundamente o tema, o assunto. Eu próprio aprendi bastante hoje aqui com você. Quero muito lhe agradecer. Eu tenho certeza, se a sua fala hoje fosse presencial, todos nós estaríamos de pé lhe aplaudindo. E Muito obrigada. a foto, viu? Com Olha, o que certeza. a gente quer, né, Mozart? Eu sempre digo o seguinte: o que a gente quer é uma educação de qualidade com equidade, certo? E ela começa no financiamento e termina no currículo, certo? Se a gente não tiver um recurso mínimo igual, equitativo para todas as redes de ensino, não tem como prover isso. Agora, o recurso financeiro é condição necessária, não suficiente para a qualidade, né? A gente tem que chegar no pedagógico. Então, a minha frase é a seguinte, ó: a educação básica de qualidade começa no Fundeb e termina na BNCC. Muito obrigado, Marisa, de coração, viu? Antônio, por favor, faça, por gentileza, o encerramento. Não, faço coro aqui ao que colocou o Mozart. Até eu aprendi, eu não sou da área de educação, viu, Marisa? Não sou, pois é, apesar de ser professor, sou físico de formação, dou aula de física, né? Então, estou aqui acompanhando o curso na qualidade de participante, também tentando aprender mais com esse time de professores que o Mozart tão competentemente montou para nós, e eu, realmente hoje foi tudo muito claro, tá? Então, é um tema complicado. Infelizmente, essa parte de legislações e tudo mais no Brasil é sempre muito complicado, né? Então, e você fala com a clareza de que parece que está andando por dentro das frases, dos artigos e tudo, e já, né? Então, muito bom. Eu agradeço você imensamente, Marisa, por ter estado com a gente. Agradeço aos nossos participantes, né, que tiveram mais uma aula hoje. Só lembrando, então, que o material estará todo disponível nas nossas playlists, tá, que apareceram os links. Não preciso ficar preocupado, né? Então, vai estar tudo disponível para a gente se aprofundar, todo mundo se aprofundar. E o Mozart levantou o dedo ali. Diga, Para professor. lembrar, Antônio, desculpa lhe atrapalhar, mas para todos os nossos alunos, tudo, que a próxima aula, na quinta-feira, 5 de agosto, vai ser exatamente com o Ivan Siqueira. Ivan é professor da USP, membro do Conselho Nacional de Educação, uma pessoa também por quem nutro uma grande admiração, que vai nos falar sobre Educação para Todos, o desafio da inclusão e as novas tecnologias. O Ivan é relator no CNE desses temas, então eu acho que vai casar muito com tudo isso que Marisa nos trouxe aqui. Isso, vai casar com o nosso formato de curso, né, Mozart? Então, o nosso curso, esse formato, tem tudo a ver com as novas tecnologias. Enfim, muito obrigado, Marisa, muito obrigado a todos, muito obrigado ao nosso time do IEA, que mais uma vez está nos dando suporte aqui, fazendo o curso ser realizado com muita tranquilidade. E a todos os participantes, fiquem bem, a pandemia não acabou, lave as Muito mãos, obrigada. distanciamento, vacina no Contem braço. comigo, viu? Contem comigo. Obrigado, Estamos aí Marisa. para Até trabalhar semana juntos. que vem, Obrigada. pessoal.